7 e pegue a rampa à esquerda. É, galera! Acabei de abastecer aqui, ó. Eu não tava com o tanque vazio, não. Tava com o tanque... Tava, sei lá, um quarto de gasolina. Deu R$93. Um tanque cheio. Pegue a rampa à esquerda. Agora vamos lá. Pedir a proteção de Deus. E pau num gato. Primeiramente aí a proteção de Deus, né? Deixa eu frear aqui, eu não sei o que os caras estão colocando aqui. Rada, continue na SP-55, rodovia Padre Manuel da Nóbrega. É, galera. Uma coisa eu falo pra vocês, hein? Eu aluguei um HB20, os caras me deram um Corolla, eu cheguei lá no meu serviço, metade dos meus amigos perguntou se o carro era meu. Você é louco, hein? A gente não pode ter nada novo, não. Chegaram a falar que eu tava até roubando, pô. Thank you.
Acabou com o Fernandinho. A chuva, hein? Tava gostando de andar legal, mano. Tá forte, hein? Deixa eu passar pro lado de lá, que tá forte pra porra. Pouco aí a gente volta aí nas paradas, beleza? Um abraço aí a todos, hein?